Hoje nós vamos fazer uma surpresa para o Nicolau Villa-Lobos e para o Bob Fraga. Estão chegando aqui em Las Vegas hoje. E como os dois são muito patrão, a gente decidiu fazer uma recepção patrão para eles à altura do campeão do Scoop, Mr. Villa-Lobos. A gente vai esperar eles lá no aeroporto agora. Vamos ver a cara das figuras quando verem essa grande recepção. Então, patrão. Ficar aqui com as tiazinhas esperando. Bom, já estamos aqui há mais ou menos uma meia hora. Só passa europeu. Provavelmente nós quebramos legal. Vou esperar mais uma cara aqui. Foi pego na imigração. Precisa ver a cara de felicidade do motorista da Limo, que vai ganhar uma hora a mais. Olha ele vindo ali, dá uma olhada. E aí, Cam? When is coming? I told you, it's not international, it's very hard. Not all the time this year. Aí sim, senhor. Beleza? Olha! Toalete. A sauna, né? Já saiu, já. Saiu? Lembro, doutor. Sacanagem. Era brincadeira. Olha, foi surpresa ou não? É a primeira vez que eu ando numa rua dessa. Ai, que peito. Dica. Bobito, esse ano você tem uma reta um pouco diferente, vai jogar o Main Event também. Ano passado você não jogou, né? Qual que é a sua expectativa para esse ano, então? Chegando já sabendo que vai estar no Main Event naquele field. Então, cara, jogar o Main Event é um sonho, assim, né? Jogo poker há vários anos e já vim para Vegas 2 anos e nunca joguei Main Event. Então esse ano, o fato de estar com o Main Event garantido é muito bom. E assim, vou ter uma retinha legal aí, uns 15k para jogar tranquilo, dia após dia. E tem uma vantagem que eu vim com o patrão, né? Eu tô respirando um pouquinho desse ar, com essa energia, e aí a gente vai estar junto, vai estar focado jogando dia após dia. Acho que a tendência a coisa bem, né? E Nico, você, a gente estava conversando antes, você chega com um status diferente dentro da comunidade do poker brasileiro aqui esse ano. Ano passado a turma praticamente te conheceu, acho que tirando a galera do Will. Sim. O resto do pessoal te conheceu por causa do Main Event do ano passado. E hoje você já chega aqui como campeão do KIPT, campeão de Scoop. Então já chega com uma... Não sei se é um peso, mas é uma fama diferente dentro da nossa comunidade do poker. Como que é para você chegar aqui com essa reta, já com todos os olhos voltados para você? Assim, eu não vou tentar pensar muito nisso, sabe? Como eu falei, eu tô aqui para jogar, tenho que manter o meu foco de... Isso que o Bob fala, sabe? Um dia depois do outro, tranquilo. Eu acho que a expectativa tem que ser baixa, na verdade, na minha cabeça, não a dos outros, mas na minha. Eu não posso achar que eu vou fazer a reta final do Main Event de novo, que eu vou fazer uma meta, sabe? Tem que ir pianinho, calmo, jogar meu jogo, sobreviver ali, passando dia 1, passando dia 2, tentando fazer as coisas darem certo. Mas eu tô muito confiante, cara, isso é bem importante, sabe? Eu tô bem confiante, pô.
esse main event do Scoop meio mal, um torneio difícil pra caramba, cheio de irregular online, galera pica. E não tem como isso não dar uma confiança, sabe? E também uma tranquilidade financeira que é importante, sabe? Eu chego já com o main event garantido, vou jogar uns torneios, não vou sair, não sou maluco, entendeu? Vou respeitar o que eu tenho pra minha vida, mas tô tranquilo, sabe? Não vai pesar no bolso se eu, sei lá, pegar uma reta ruim, sabe? Mas em termos, assim, de fardo, né? De representatividade, eu sei que, né? Agora eu represento um pouco a nossa bandeira, né? Não sou um Akari da vida, mas já acho que os olhos estão voltados para mim. Eu tenho que fazer bonito, bem ou mal. Pode ser um peso isso, um pouco de pressão, mas eu também, sei lá, pretendo ignorar um pouco a pressão e jogar ali, sobreviver dia 1, dia 2, dia 3 e tentar ir tranquilo.